Bom dia, acho que agora vai. Tô ouvindo, viu? Vocês estão me ouvindo aí? Sim, estamos Estamos. ouvindo. Eu não sei onde que compartilha a tela, gente. Eu preciso apresentar o vídeo da UEM, o institucional, o outro, onde que... E aí, Eliane, cadê Eliane? Será que cabe mais gente aqui? Cabe, Dez Annelise. pessoas, né? Você já está transmitindo, tá? Então, mas não Você tem ninguém vendo, tá zero ali no olhinho. Eu acho que tá tá zero. do teu lado, no teu, na tua telinha, não tem três pontinhos? Tem. Abre lá. Sim. Aí não tem um de transmitir, compartilhar, ou Não, tem embaixo. remover transmissão e layout solo. Então, embaixo não tem o compartilhar, se fosse um monitor mais, com o símbolo do mais no meio. Não. Embaixo do vídeo aí, De dos todo nossos mundo. rostos, Achei. Gente, então eu acho que eu vou colocar o vídeo da UEM e enquanto isso eu vou chamando a Eliane, tá bom? Tá. Achei aqui. Vou passar o link para o pessoal. E, mas como que eu passo o link do vídeo que está transmitindo? Onde que está, será? Tá no Porque não é canal do mais aquele YouTube. endereço que eu passei antes. Você tem que passar esse link que você colocou lá no chat para a gente e a gente vai ver a sua transmissão no YouTube, né? Não, não é o do chat, não. Eu tenho que Peraí, passar Dani. os outros, né? Você não está conseguindo conectar, então, com o YouTube que você tinha colocado o endereço anterior, é Não, isso? eu acho que já está transmitindo. Já está transmitindo. Só que eu tenho que passar para os alunos o link que a gente está transmitindo. Aí não é só o link do canal do YouTube que vocês criaram? Nossa, gente, eu não sei se vai gravar isso aqui, o outro gravava. Nossa, que confusão. Não tá aparecendo no YouTube também. Não tá? Não. Mas aqui está falando que está ao vivo. Pelo menos para mim, naquele link do YouTube que a gente tem, não tem Não, não. naquele link não, Cris. Aquele lá era outro. Qual que é o link que todo mundo tem, então? Porque esse daqui eu peguei naquele que você passou. Sim, aquele lá era o que eu tinha criado, que era a transmissão. Então, mas onde que as pessoas vão saber agora que é o novo link? É isso que eu quero saber. Eu vou tô entrando lá no Não, YouTube porque ele deve estar transmitindo no Anne, se nosso está ao canal. vivo, me passa o link que eu jogo lá no YouTube na legenda para o pessoal redirecionar. Eu não tenho link, Cris. É isso que eu estou te falando. Estou entrando lá para ver se eu acho. Aqui ele passa em algum lugar? Eu não estou achando o link de transmissão. Cadê Eliane? Aqui, ó, ver no YouTube. Achei. Achei, gente. Achou? Agora tem que avisar lá naquele outro chat que não é lá. Achei, gente. Achou? Transmite antes, ele para ver se vai funcionar para a gente, aí a gente põe lá o link. Já tá Agora tem que transmitindo, eu avisar vi lá ali. naquele outro chat que não é lá. Transmite antes, ele para ver se vai funcionar para a gente, aí a gente põe lá o link. Já tá transmitindo, eu vi ali. Criada em 1970, a Universidade Estadual de Maringá consolidou-se como uma força científica na região noroeste do Paraná. Hoje oferta dezenas de cursos de graduação e de pós-graduação nas diferentes áreas do conhecimento. Com sede na cidade de Maringá, onde funciona a estrutura administrativa, a UEM é reconhecida como uma universidade de base regional e está presente também em Umuarama, Cianorte, Goiôerê, Cidade Gaúcha, Ivaiporã e Diamante do Norte.
e chega a outros municípios paranaenses por meio de dezenas de polos de educação à distância. Impulsionada por um corpo docente qualificado com mais de 90% com título de doutor ou mestre, a UEM figura entre as instituições brasileiras mais produtivas em pesquisa científica e tecnológica. Uma ampla rede laboratorial dá suporte à investigação científica, além de prestar serviços à população. No complexo de centrais de apoio à pesquisa, o uso compartilhado de equipamentos de alta performance incentiva e promove o desenvolvimento de pesquisas multidisciplinares. Inserida em uma região de forte vocação agropecuária, o conhecimento científico produzido na área de ciências agrárias fomenta o desenvolvimento econômico, tecnológico e social. Na base avançada de Porto Rico, à margem do Rio Paraná, laboratórios equipados e embarcações dão suporte para o desenvolvimento de projetos ligados ao ambiente aquático, especialmente plantas e peixes. Pesquisadores das ciências humanas e da terra estudam as relações inter- e socioculturais das populações indígenas que habitaram e habitam a região sul do Brasil. Uma boa infraestrutura de laboratórios e uma rede multidisciplinar de pesquisadores dão suporte ao levantamento dos recursos naturais da região noroeste do Paraná e à formulação de estratégias para o uso racional desses recursos. Pelo viés da extensão, a universidade se integra à comunidade, compartilhando com o público externo o conhecimento adquirido por meio do ensino e da pesquisa. As ações estão contidas em projetos como assistência judiciária gratuita, atendimento jurídico e psicológico às mulheres em situação de violência, cursos de educação ambiental, promoção à saúde bucal, combate ao tabagismo, programa de assistência ao egresso e ao apenado, entre tantos outros. No cenário cultural, a UEM se destaca na oferta de cursos de teatro, dança, instrumentos, artes plásticas, canto, coral, e promove a produção artística por meio de apresentações dos seus grupos de dança e teatro e das orquestras de câmara e de flauta. A comunidade também se beneficia com as ações científicas, culturais e educativas desenvolvidas pelos museus que a universidade mantém, ou ainda pela oferta de cursos regulares de idiomas. Na área da saúde, a UEM oferece atendimento pelo SUS a uma população de cerca de 130 municípios da região noroeste do Paraná e realiza mais de 100 tipos de exames laboratoriais. Os atendimentos são feitos por um complexo que engloba hospital universitário, hemocentro, clínicas odontológica e de psicologia, centro de controle de intoxicações, farmácia ensino, banco de leite humano e laboratório de análises clínicas. O Hospital Universitário atende a todas as especialidades médicas, com vocação para procedimentos de média e alta complexidade, e serve de campo de estudo e prática para os alunos dos cursos da área da saúde, destacando-se pela produção científica. O compromisso social da UEM está presente, por exemplo, no apoio para a formação de diferentes cooperativas de economia solidária, ou ainda no atendimento às comunidades carentes de vários municípios de baixo IDH, através de projetos em diferentes áreas. Com a reserva de vagas exclusivas para os indígenas e estudantes de baixa renda, a UEM favorece a inclusão no ensino superior e amplia o acesso aos cursos de graduação pelo aproveitamento de vagas remanescentes do vestibular. Buscando reduzir os índices de evasão e repetência, a universidade dá suporte ao aluno que ingressa nos cursos de graduação, oferecendo reforço nas disciplinas básicas. Também presta atendimento aos acadêmicos com necessidades educativas especiais. Dentro da política de apoio e permanência estudantil, o restaurante universitário desempenha um papel relevante com o fornecimento de refeições a baixo custo. O benefício se estende aos alunos dos campus regionais. Outra política importante é a oferta de bolsas de ensino. A Universidade Aberta à Terceira Idade viabiliza a inserção social e a melhoria da qualidade de vida de pessoas com mais de 60 anos, oferecendo cursos organizados em eixos temáticos como arte e cultura, saúde física e mental, direito e cidadania.
O Escritório de Cooperação Internacional atua nas relações com várias instituições estrangeiras para o desenvolvimento de projetos conjuntos de ensino e pesquisa e promoção do intercâmbio de docentes, acadêmicos e técnicos. Dados fornecidos pela Estação Climatológica servem como base para as previsões do tempo do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Aqui está uma amostra do que é a UEM, uma universidade jovem, porém expressiva dentro do cenário nacional e internacional, e que guarda uma estreita relação com o desenvolvimento regional, representando um potencial econômico para o Noroeste Paranaense. Universidade Estadual de Maringá, uma das universidades mais importantes do Brasil. Patrimônio do Paraná. Bom dia a todos. É uma alegria muito grande podermos estar aqui com vocês nessa manhã. Pedimos desculpas pelos imprevistos, tivemos problema com a nossa transmissão e desde já queremos dar os bom dia também ao nosso diretor de centro, professor Rômio, professor Edwin, seu vice-diretor, professora Cristina, chefe do departamento Design e Moda, professora Eliane, coordenadora do curso de moda, professor Ronaldo, nosso coordenador adjunto do curso de moda. Queremos agradecer a cada um de vocês que estão nos acompanhando. E nós gostaríamos de dizer que estamos muito felizes por cada um dos novos alunos que aqui estão e aqueles que estão retornando de seus estudos também, para o segundo, terceiro, quarto anos dos nossos cursos. Nós iremos falar um pouquinho agora sobre a UEM Cianorte. Estamos aqui em Cianorte, a UEM sede está em Maringá, e queremos falar um pouquinho sobre a UEM aqui na cidade de Cianorte. Eu sou a professora Nelise Dalberto, estou atualmente como diretora do campus regional de Cianorte, e nesse momento eu farei uma apresentação, então, breve sobre a nossa universidade aqui na cidade de Cianorte. Quando vocês estiverem vendo a tela, vocês podem confirmar, por favor? Vocês veem a tela? Ainda não. Não. Já vem a tela? Para mim, aparece que já está sendo compartilhado. Agora sim. Aparece? Sim. Agora sim, Ana. Vocês podem confirmar se o pessoal do chat também confirma, se vê, por favor? Sim, estão vendo. Então, pessoal, novamente, bom dia, muito bom dia. É uma alegria muito grande estarmos aqui. Estamos falando em nome da UEM Cianorte. Gostaria de, em nome da reitoria, também agradecer a presença de cada um de vocês. O professor Alessandro, que estaria conosco, está na estrada neste momento. No percurso ele não conseguiu fazer a conexão. Então, desde já, falo em nome dele. Agradeço a cada um de vocês em nome da reitoria também. E eu gostaria, então, de dar parabéns a cada um dos calouros que aqui estão, agradecer por vocês terem escolhido a UEM para a formação, da vida de vocês e formação profissional.
Quero agradecer a cada um dos nossos discentes que já são nossos alunos, que estão retomando seus estudos. Muito obrigada por vocês estarem aqui conosco hoje. Quero agradecer também aos nossos professores. Gostaria de lembrá-los que nós teremos uma lista de presença que será disponibilizada no chat em breve. Então, se atentem para preencher essa lista para terem depois essas horas contabilizadas como AC. Depois os coordenadores vão explicar para os calouros o que são as ACs. Muito bem. Pessoal, eu vou falar muito brevemente sobre a UEM. Vocês viram, né, naquele vídeo institucional que nós temos muita coisa dentro da UEM, mas é importante que vocês saibam alguns detalhes. Vocês que estão entrando hoje na UEM, é muito importante entender como que a UEM se organiza. Então, a UEM é uma universidade pública, nós somos mantidos pelo Estado do Paraná. Eu gosto de dizer para os meus alunos que todos, na verdade, pagam os nossos salários e os custos de cada aluno que estão aqui, inclusive eu. Eu falo que, inclusive, eu pago meu salário. Então, nós temos que pensar que a UEM é mantida por todos. É mantida pelo Estado do Paraná, mas são os impostos que nos mantêm. Então, é importante nós compreendermos que é o que cada pessoa do Paraná faz que mantém cada um de nós aqui. Tanto os professores como os alunos. Então, nós temos que ter muita gratidão ao povo do Paraná por podermos estar aqui estudando, trabalhando e desenvolvendo nossos projetos. Muito bem. A UEM, ela se organiza de uma forma com que as decisões sejam tomadas por várias pessoas. O que que isso significa? Não é só o reitor que decide cada coisa dentro da UEM. Então, nós temos vários conselhos, que são os órgãos de deliberação superior, nós temos a reitoria e nós temos os centros de ensino, que hoje aqui são representados pelo professor Rome e professor Eben. E o que que acontece? Cada um desses conselhos, né, esses órgãos de deliberação superior, eles muitas vezes aprovam regulamentos, resoluções que regem a nossa universidade. Então, é sempre importante para vocês que estão entrando agora saber que tudo na UEM existe um regulamento. Ah, eu quero saber como que funciona a sala de aula, como que deve ser o ensino, como que uma disciplina deve ser ministrada. Tudo isso existe um documento para cada situação dentro da UEM. E como que a UEM se organiza, então? Então, nós temos a universidade. Essa universidade, ela tem a sede lá em Maringá, mas nós temos 6 campi fora de Maringá. E o campus regional do Cianorte é um deles. Então, nós chamamos, há uns 2 anos, nós temos chamado o CRC de UEM Cianorte, que nós achamos que esse nome, ele está mais próximo daqui da nossa população. E abaixo da universidade, lá da UEM, nós temos o que então? O centro. São 7 centros dentro da UEM. E os cursos estão dentro desses centros. Como que é feita essa divisão? De acordo com as áreas. Aqui em Cianorte, na UEM Cianorte, nós temos a presença de 3 centros. O Centro de Tecnologia, onde estão os cursos de Design e Moda. O Centro de Ciências Sociais Aplicadas, que é onde está o curso de Ciências Contábeis. E o Centro de Ciências Humanas, Letras e Artes, onde está o curso de Pedagogia. Então, agora pela manhã, como a recepção é para os cursos de Design e Moda, nós temos a presença do Centro de Tecnologia. À noite, nós teremos a presença dos outros 2 centros. Muito bem, abaixo dos centros, dentro dos centros, nós temos os departamentos. Os departamentos, eles são a parte administrativa dos cursos. Então, lá no departamento, que o chefe vai resolver toda a parte de contratação de professor, quando acaba um contrato, como que habita seletivo. Então, Você interrompeu só um pouquinho. Os slides não estão passando. Não estão passando? Não estão passando. Está no primeiro ainda. Ficou, está na tela, tá bom? Só para te avisar. Espera aí, então. Isso, abre ele para apresentação. E agora? Trocou? Agora, trocou. Trocou? Trocou. Então, aqui, olha, nós temos a UEM, depois nós temos os 7 centros, os departamentos, que depois a professora Cristina vai falar com vocês. E depois nós temos os cursos. Então, aqui em Cianorte nós temos 4 cursos, que é o curso de Ciências Contábeis, Pedagogia, Design e Moda. Nós temos aqui hoje, então, a coordenadora e o coordenador adjunto do curso de moda. Logo em breve, o professor Fábio também, de design,
ele também estará conosco. Bom, eu vou fazendo assim, então, que eu acho que fica mais fácil para... Vocês enxergam o próximo slide? A gente enxerga, Annelise, mas ele não está no formato de apresentação inteiro, assim. Ele está no... Tenta colocar na apresentação. Sim, ele está... Para mim, ele aparece tela cheia. Para mim, ele está com tela cheia. O Anny, eu acho que deve ter compartilhado, então, o modo não apresentação. Então, vale a pena você correr por esse modo não apresentação. Então, deixa eu voltar lá. Espera só um minutinho. Obrigada por avisar, gente. Eu vou interromper e vou compartilhar novamente, ok? Ele foi para a tela cheia? Oi, Anny. Foi? Foi. Bom, então agora eu vou falar um pouquinho para vocês o que, que o campus pode fazer por vocês. Depois o chefe de departamento vai falar o que, que o departamento pode fazer e os coordenadores também. Então, aqui em Cianorte, pessoal, o que, que a UEM Cianorte, né, proporciona? Então, o nosso encargo está a parte... das marmitas, dos protocolos, recebimento de documento, retirada de diploma e outros documentos que venham de Maringá para o CRC. O que, que acontece? Hoje, nós estamos no modo remoto. Então, eu quero lembrar a todos vocês que o nosso atendimento, ele não parou e não está parado. Assim, o nosso atendimento, ele acontece de forma online. Então, aqui, eu disponibilizei o e-mail da secretaria, mas eu vou colocar em outras mídias. E caso alguém precise de atendimento presencial, por esse e-mail nós agendamos e entregamos o documento que o aluno precisa, tá? Então, é importante vocês saberem que o primeiro ponto de contato é o e-mail, tá? Então, sempre que vocês precisarem de alguma coisa de agora em diante, às vezes o aluno vai precisar fazer um protocolo, fazer algum documento. Então, manda um e-mail para a secretaria que a gente vai atender com maior alegria. Então, no momento, em relação às marmitas, nós não estamos tendo fornecimento. Por quê? O fornecimento da nossa marmita aqui em Cianorte está atrelado ao RU de Maringá. Assim que o RU começar a atender os alunos de Maringá, nós também retornaremos com as marmitas de Cianorte. Tá bem? Um outro serviço que está a cargo do CRC é a biblioteca, que também está funcionando no mesmo esquema da secretaria. Então, nós temos aqui o e-mail da biblioteca. Vocês têm que encaminhar um e-mail com a solicitação do livro que vocês precisam. Depois, mais à frente, para os nossos calouros, nós teremos um treinamento da biblioteca para vocês entenderem como que funciona a consulta, empréstimo de material do acervo. E aí, do que vocês precisarem, então, vocês entrarão em contato pelo e-mail e eles atenderão vocês com um horário marcado também, agendado, ok? Para vocês conhecerem as pessoas, provavelmente vocês vão conversar talvez por telefone ou mandar e-mail. Essas aqui são as pessoas que nos ajudam, que trabalham conosco aqui na UEM Cianorte. Então, na secretaria do CRC, nós temos a Priscila e a Marina. A Priscila, ela atende o CRC e atende o DDM também. Metade do período ela fica no CRC, metade no DDM. Então, a secretaria do CRC, ela é atendida pelas duas pessoas, a Priscila e a Marina. O DDM, que é o Departamento de Design e Moda, então vocês que estão aqui hoje dos cursos de design e dos cursos de moda, vocês serão atendidos pelo Anderson e pela Priscila. O pessoal do DPD, que é do Departamento de Pedagogia, a Sueli e a Tayane. E lá na biblioteca, quem atua lá é a Inês e o Wagner. Bom, a UEM Cianorte, ela está localizada próximo aqui ao Cinturão Verde. Então, aqui é Cianorte, nós temos a entrada lá de Maringá, saída aqui para a entrada de Umuarama.
E a UEM está aqui, para quem não é, nunca esteve aqui em Cianorte, nós estamos nesse pontinho vermelho que fica muito próximo ao Cinturão Verde. É uma área muito bonita e nós estamos junto com uma escola. Então, para quem não sabe da história aqui do CRC, nós temos 36 anos, o nosso campus tem 36 anos, e esses dois blocos aqui, ó, Y02 e Y03, são os blocos de aula do DDM. Então, os laboratórios, as salas de aula, estão aqui nesses dois blocos, e o pessoal de moda tem essa oficina, que é a oficina de moda. Aqui nós temos a cantina. A parte administrativa da UEM Cianorte fica aqui nesse bloco C, que atua aqui junto com os outros blocos da Escola Castro Alves. Eu espero que nós possamos retornar em breve presencialmente. Caso isso aconteça em breve, nós não tenhamos uma segunda conversa. É sempre importante vocês lembrarem que nesses blocos aqui da Castro Alves, nós temos aula durante o período matutino e vespertino das crianças. Então, nós temos uma pequena divisão aqui dos terrenos, né? Daqui da escola e da UEM. E aí a gente sempre pede para todo mundo tomar cuidado, né? Às vezes tem criança, as crianças elas não sabem muito bem a diferença entre uma coisa e outra, a gente mantém o portão fechado, porque elas acabam saindo, indo para o laboratório. Então, eu espero que em breve a gente possa ter essas situações, né? Vivenciar novamente isso. Eu gostaria de apresentar para vocês agora um vídeo que o Anderson preparou, o Anderson da Secretaria do DDM, deixa eu voltar na foto, esse aqui é o Anderson Teodoro, vocês vão ter contato com ele ainda, apresentar para vocês um vídeo que ele preparou especialmente para a nossa recepção. Só um minutinho. Bom, Anderson, muito obrigada. Acho que deu para todo mundo ter uma ideia onde nós estamos, os nossos blocos, nossos laboratórios. Para a gente é uma alegria muito grande, né, poder mostrar para vocês o nosso campus e nós esperamos que em breve nós estejamos aqui juntos, então, né, na nossa UEM. Bom, pessoal, tem algumas coisas que eu gostaria de deixar para vocês. Eu sei que dá a impressão que falta muito tempo para chegar lá no final da graduação, mas, na verdade, tudo passa muito rápido. Quando vocês perceberem, já acabou tudo isso. Eu tenho até hoje a impressão da minha graduação, que foi assim, todo mundo que eu converso fala a mesma coisa, passa muito rápido. Então, aproveitem para aprender com as pessoas, aproximem-se dos professores, dos colegas de turma, das outras turmas, livre-se dos preconceitos. Observem outras áreas, não fiquem presos apenas no curso de vocês. Abram-se para o novo. Mesmo uma disciplina que às vezes não é uma preferida, tenta olhar com outros olhos, sempre com um olhar curioso.
Seja ativo, né? Aproveite para participar de ações voluntárias, projetos de pesquisa, de extensão, estágios, eventos. Então, hoje é só o primeiro dia da nossa semana de recepção aos calouros. Nós temos ainda vários eventos para acontecer, várias palestras. Peço também que vocês nos sigam nas nossas mídias, né? No Face, YouTube, Instagram, Uência Norte. Eu agradeço mais uma vez a cada um de vocês. E eu já vou disponibilizar a lista de presença ali no chat. Obrigada novamente. Gostaria de passar, então, a palavra agora ao nosso diretor de centro, professor Rômio. Agradecer muito, professor, por estar aqui. Agradecer por ter aguardado, né, o nosso imprevisto ser resolvido. Então, muito obrigada mesmo. Olá, pessoal. Bom dia. Professora Annelise, professora Cristina, professor Eden, nosso diretor adjunto, né? Professora Eliane, professor Ronaldo, acho que o professor Fábio também está presente, né? Queria cumprimentá-los e também cumprimentar a todos os nossos alunos e os outros servidores aí, professores que estão nos assistindo. Eu sou o professor Rommel, eu sou o diretor do Centro de Tecnologia, que juntamente com o professor Eden, que é o diretor adjunto, né? Estamos à frente desse centro. Estamos aqui, pessoal, para primeiramente dar as boas-vindas para vocês, né? E dizer que a mesma alegria que vocês têm, tiveram ali ao ser aprovados no curso de design e moda, vocês podem ter certeza que a alegria ela é recíproca em saber que vocês conseguiram entrar na nossa universidade. A universidade ela tem essa estrutura toda que a professora Annelise mostrou para vocês através de um vídeo institucional e detalhando um pouco mais na sua apresentação. Toda essa estrutura, pessoal, ela é voltada para um único objetivo, que é receber vocês e formá-los, seja no âmbito do ensino, de graduação, que é aquilo que vocês estão começando agora, mas também existem outros passos, né, futuros para alguns, que é seguir no ensino de pós-graduação, seja ele no lato ou no estrito senso, e também receber, né, nossos egressos, muitos deles, como professores e funcionários da nossa universidade, tá? Tudo isso, ela é feito, toda essa estrutura é feita para vocês, e por isso que nós prezamos muito, principalmente, pelo ensino de graduação. É ali que está a nossa base, é ali que nós vamos formar os profissionais que vai atender a nossa sociedade, mas também vai atender toda a região aí que em torno de Cianorte, né? Do Paraná e também do Brasil, né? O curso de design e moda tem se mostrado muito, envolve, né, muitas regiões aqui do nosso estado e do nosso país também, tá, pessoal? Bem, com relação ao Centro de Tecnologia, a professora Annelise já mostrou aí como que funciona, né, mais ou menos a estrutura. Vocês vão aprender muita informação, tá, pessoal, nesse começo de ano, né, primeiro dia de aula, e é muita informação, e vocês vão aprender ao longo do curso, muita coisa. Outras coisas, eu acredito que vocês não vão sair da universidade e não vão nem saber. Mas, só de maneira geral, a nossa universidade ela é dividida por áreas de conhecimento, tá? Que vocês podem entender mais ou menos como faculdades, né? E a gente estaria ali na faculdade de tecnologia. E essas áreas, né, de tecnologia, elas envolvem todas as engenharias, tá? Envolvem arquitetura, informática e as áreas de design e moda, tá, pessoal? Somos 19 cursos, tá? Eles são administrados por 11 departamentos e mais, nós temos 10 cursos, programas de pós-graduação. Essa é uma estrutura, pessoal, que envolve, para vocês terem ideia, vou arredondar aqui, tá, pessoal? Em torno de 360 professores e agentes universitários dedicados a esse setor da universidade, que nós chamamos de Centro de Tecnologia. E nós atendemos, ali, vamos dizer assim, eu não sei os números atuais, mas até ano passado, em torno de 3.700 alunos de graduação e 1.100 alunos, mais ou menos, de alunos de pós-graduação, lato, senso e estrito senso, tá? Que é os cursos de mestrado e doutorado, né, os cursos de especialização. Então, é uma das maiores, eu acho que talvez a maior estrutura da universidade, né, que é voltada para esse setor, que seria uma faculdade, um setor que a gente chama de tecnologia, que envolve todas essas áreas de conhecimento. E, basicamente, o que nós
somos responsáveis de fato, né, a principal responsabilidade é por regulamentar todos esses cursos e essas atividades, tá, pessoal? Então, dentro dessa faculdade, né, do Centro de Tecnologia, nós temos um conselho que a gente chama Conselho Interdepartamental, que é responsável por aprovar qualquer alteração, por exemplo, no curso de vocês, tá? Ele é responsável por fechamento ou criação, né, de disciplinas, de cursos, programas de pós-graduação. E nesse conselho, ele é formado por professores, funcionários, tá? E também por alunos, tá, pessoal? Então, também nós precisamos de ouvir os alunos de todas nessas deliberações. Vocês vão entender, pessoal, que a universidade ela é muito vasta, né? Ela tem um campo muito aberto e eu aconselho que vocês aproveitem tudo isso, tá? Participem de todas as atividades que, lógico, que vocês tenham a oportunidade e não vá comprometer o aprendizado de vocês no curso. Mas não se restringam só à ferramenta, né, profissional que vocês escolheram, que é o curso de design de moda. Aproveitem para participar de todas as outras possibilidades que a universidade permite, dentro do Centro de Tecnologia, como também fora, aí no campus de Cianorte, né, nós temos aí 4 cursos disponíveis, tá? 2 são do Centro de Tecnologia, e existem alunos com formações diferentes, então aproveitem para interagir, né, e também, se possível, com a estrutura dos outros campus. Nós, o Centro de Tecnologia, estamos em 4 campus, né, dos 6 que a universidade atua, e a gente tem a possibilidade dos alunos interagirem entre si, tá? Então, isso é importante. A formação pessoal de vocês, né, é uma atividade à parte, paralela com a formação profissional, e a universidade, ela dispõe de várias possibilidades para que vocês tenham uma ótima formação profissional, mas também uma ótima formação pessoal. Eu não vou me alongar muito, pessoal. Eu vou passar a palavra aqui para o professor Edwin, tá, para complementar aqui as boas-vindas do Centro de Tecnologia. E, para finalizar, eu só queria dizer que vocês podem contar com toda a estrutura administrativa, desde aí do campus de Cianorte, né, com toda a estrutura administrativa aqui do campus sede, envolvendo o centro e as pró-reitorias e a reitoria, que provavelmente o professor Alessandro iria falar um pouco mais sobre essa outra estrutura, tá? E que nós estamos aqui para atendê-los, tá? Desejo a vocês uma excelente semana e que espero vê-los daqui a 5 anos na formatura de vocês, tá bom? Um abraço a todos. Muito obrigada, professor Rômulo. Agradecemos muito por sua presença, professor Edwin. Obrigado, e bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de cumprimentar, né, o professor Rômulo, né, nosso diretor do Centro de Tecnologia, né, a professora Nelise, né, nossa diretora do campo de Cianorte, né, a professora Cristina, né, chefe do Departamento de Design e Moda, né, e eu cumprimentar os nossos coordenadores do curso de moda, né, a professora Eliane, o professor Ronaldo e o professor Fábio, né, do curso de design. E também aproveito para cumprimentar, né, os professores, né, e nossos técnicos que estão nos acompanhando. Também gostaria de reforçar, né, a importância desse momento, né, de início de uma semana, de uma vida acadêmica, né? Então, parabéns por essa conquista, né, por iniciar esse primeiro grande passo, né? Vocês vão olhar que muitos desafios existem, mas com certeza vocês vão superar todos eles, né? E vocês vão conseguir, daqui a 5 anos, poder comemorar outra data importante, não é? Os vídeos, né, demonstraram o quanto que a universidade tem a oferecer, né, do ponto de vista científico, do ponto de vista de tecnologias, oportunidades tecnológicas, do ponto de vista do ensino, do ponto de vista da extensão e pesquisa, não é? Principalmente iniciação científica, né, são termos que depois, né, com o tempo, com o passado dos semestres, né, vão se familiarizar e vocês vão ter muito mais claro, né, como que vocês podem se aproveitar dessas oportunidades, né? No vídeo apareceram os laboratórios, apareceu a sala da empresa júnior, né? Vocês vão ter semanas acadêmicas, tem os centros acadêmicos, né? É um conjunto de experiências, né, que é importante que vocês
cedem o direito de participar, o direito de se envolver e construir essa vida acadêmica, né? Construir essa formação sólida, essa formação na área do design, essa formação na área de moda. Então, é um conjunto, uma infraestrutura, né, que esperamos que em breve, né, dentro da nossa retomada das nossas atividades, vocês possam aproveitar e se envolver, né, e possam tirar seguir todo esse caminho, essas oportunidades. Lembrem que vocês estão entrando numa universidade pública, né, na qual vocês podem construir, né, uma formação sólida, com qualidade. Né, nossos docentes, né, como foi destacado, são docentes muito, muito qualificados, né? Nós temos os laboratórios, temos nossos técnicos, né? Que é uma infraestrutura que, com certeza, ela vai ajudar em toda essa formação. Também é importante, né, que vocês, a partir de agora, né, vocês incorporam uma marca, né, no seu currículo, que é a Universidade Estadual de Maringá, né? E que vocês fazem parte dessa comunidade na qual, né, a gente precisa com que vocês também defendam a universidade. Se sintam envolvidos e sejam membros dessa comunidade. Lembrem que uma universidade mais forte significa uma formação mais sólida e também significa que a universidade pode preparar melhor vocês para o mercado de trabalho, apresentar e trazer mais benefícios para a sociedade. E os desafios que vocês têm pela frente são enormes, né, desafios no conteúdo da disciplina, desafios, né, na sua formação, desafios, né, profissionais. E lembrem que o jogo, né, só acaba quando o árbitro faz o apito final. Né? Então, encarem esses desafios, né, se preparem para esses desafios, vão curtindo, né, semestre a semestre, em cada uma das disciplinas que vocês têm para cursar, né, e dediquem o tempo para você se qualificar. É? Agradeço a oportunidade, sucesso nessa nova etapa, né? E parabéns pelo resultado. Sejam bem-vindos à Universidade Estadual de Maringá. Obrigado. Obrigado, professor Edwin. Agradecemos muito a presença do Centro aqui de Tecnologia. Para nós é muito importante os alunos saberem, né, que estamos junto com outros cursos da área de tecnologia. Eu acredito também que o ERI, por mais difícil que foi esse momento, está sendo, para nós foi uma oportunidade muito grande de contato com outros cursos, então nós ficamos mais próximos. Então, eu acredito que os alunos têm que ver essa oportunidade com olhos positivos. Então, dá uma olhada nos cursos de Maringá, de outros campi, que são do nosso centro, que podem oferecer oportunidades interessantes para nós que estamos aqui em Cianorte. Obrigada mesmo, professor Rômulo, professor Edwin. Agora eu gostaria de passar a palavra aos coordenadores dos nossos cursos aqui de Cianorte. Professor Fábio está aqui, professor Eliane, eu não estou vendo mais aqui na nossa sala. Acho que vou passar então a palavra ao professor Fábio e depois o curso de moda, nós chamamos a professora Eliane novamente. Bom dia. Muito bacana estar aqui com todos. Bom dia especial, professor Rômulo, professor Edwin, professora Annelise, os demais presentes, os calouros, os veteranos que estão nos acompanhando aí, um pouquinho ansiosos para já ir para a sala de aula, né? Então, aqui na sequência, queria então dar boas-vindas, agradecer a apresentação que todos fizeram, já temos uma boa noção, né, do campus, de onde nós estamos, mais ou menos da estrutura. E na sequência aqui desse primeiro contato mais geral, a gente vai estar fazendo uma live no Instagram, né? Então, convido que após o encerramento aqui dessa apresentação geral dos cursos da manhã, vocês que são do design, deem um pulinho ali no Instagram que a gente vai estar conversando um pouquinho mais especificamente sobre o design e apresentando os professores do curso e dando aí umas boas-vindas, não apenas para os calouros, mas para os veteranos também. E daí sim, na sequência, vocês podem estar indo para a sala de aula. Até brinquei, né? Vamos tentar fazer como se fosse o presencial, né? Que a gente vai para o anfiteatro, tem mais ou menos essa conversa aqui. Aí fica aquela ansiedade, conhecer quem está chegando, rever os amigos e tal. E é mais ou menos isso que a gente vai tentar fazer nesse sistema remoto, tá bem?
Eu não sei se a Eliane teve que ir para os bastidores para eu poder ingressar, e talvez então eu tenha que fazer a mesma gentileza para ela poder regressar, por conta de uma limitação técnica. Então fiquem à vontade aí para me jogar para fora da reunião, para a Eliane poder retornar. Então, muito obrigada, Fábio. A professora Eliane agora vai falar um pouquinho com o pessoal da moda. Vou precisar, então, pedir desculpa para o Fábio para retirá-lo aqui da transmissão. Tá bem. Bom dia a todos. Agora retornei. Bem-vinda, professora Eliane, novamente. Bom dia a todos. Professores Romeu e Edwin, professora Ana, Annelise, professora Cristina, professor Ronaldo, professor Fábio, todos os nossos alunos do Departamento de Design e Moda, especialmente os nossos alunos do curso de moda. É uma alegria imensa tê-los aqui para recomeçar, né, o ano letivo de 2021, os calouros iniciarem essa jornada. Sejam todos muito bem-vindos. É uma alegria imensa tê-los aqui. E daqui a pouquinho, os alunos de moda vão ter uma conversa um pouquinho mais comigo e com os professores do curso. Obrigada. Obrigada, professora Eliane. Gostaria de chamar agora a professora Cristina, que ela é chefe do departamento de design e moda. Então, os nossos dois cursos, eles estão dentro desse departamento, que está ligado ao Centro de Tecnologia. Professor Ronaldo, gostaria de me desculpar. Professor Ronaldo, eu disse que ele era coordenador da moda, na verdade, ele é chefe adjunto da professora Cristina. Então, agora, os chefes do nosso departamento, eu digo do nosso porque eu também sou deste departamento, os nossos chefes irão falar um pouquinho conosco. Professora Cristina e professor Ronaldo, por favor. Bom dia, pessoal. Para quem ainda não me conhece, quem está chegando agora, então, como a professora Annelise já introduziu, sou a professora Cristina, a do nome complicado, que todo mundo diz, né? Professora Cristina Rilcatelha, mas pode me chamar só de professora Cristina, tá tudo bem. Eu estou, nesse momento, como chefe de departamento do design e da moda, junto com o professor Ronaldo. E eu gostaria só de reiterar, né, uma fala que até o professor Romeu e o professor Edwin já deram início, já falaram também, só vou reiterar, né, que é a importância de entender a estrutura, né, da universidade, como que ela funciona, né? Até porque disto depende o entendimento de vocês, a busca pelos seus direitos, né, e até, né, dos seus deveres. Então, só para reiterar, a universidade ela tem uma estrutura administrativa que começa pela reitoria, pela função dos reitores, do reitor, perdão, e do vice-reitor, que são o professor Júlio e o professor Ricardo, que vocês deverão conhecer essa semana, né? Vai ter aí uma fala do professor Júlio e do professor Ricardo ainda essa semana. E abaixo da reitoria estão as diretorias, né? As diretorias de centro, né, que no nosso caso são o professor Romeu e o professor Edwin. Então, hierarquicamente, né, nós temos lá o nível superior, que é o reitor, professor Júlio e professor Ricardo, e os conselhos superiores, né, que é o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, que é o CEP, nós temos o Conselho de Administração, que é o CAD, nós temos o Conselho Universitário, que é o COU. Abaixo dessa estrutura superior, nós temos aí a estrutura intermediária, que são os centros da universidade. E o nosso é o Centro de Tecnologia, né? O maior centro da universidade, nós estamos lotados dentro do Centro de Tecnologia, aqui muito bem representados pelo professor Romeu e professor Edwin. E abaixo dos centros estão os departamentos, né? Onde nós estamos, Departamento de Design e de Moda. No departamento, nós temos essa estrutura administrativa e nós temos a figura dos coordenadores, que são os coordenadores pedagógicos, responsáveis pela questão pedagógica, pela questão acadêmica, né, que são aqueles professores que lidam diretamente com os alunos, né, qualquer tipo de problema acadêmico que vocês tenham, primeiramente vocês recorrem aos coordenadores, que aqui estão representados
pela professora Eliane, que é a coordenadora do curso de moda, e o professor Márcio, que é a coordenadora adjunto, e no curso de design pelo professor Fábio, né, que falou há pouco com vocês. Então, qualquer tipo de situação que ocorra, né, que vocês acreditem que precisam de alguma representação ou recorrer, né, a alguma situação de seus direitos, então vocês podem procurar os coordenadores. Mas é importante que vocês saibam que, se por algum motivo vocês acreditam que o problema é mais administrativo ou que por algum motivo não foi possível resolver a contento o que foi solicitado, o próximo passo que vocês podem recorrer é ao departamento. Então, vocês podem recorrer à figura do chefe e do chefe adjunto. Não é? Se vocês acreditarem que ainda assim não foi suficiente e precisa recorrer a uma instância superior, vocês recorrerão ao centro. Se ainda assim acreditam que não foi possível, aí não, vocês podem recorrer, então, à reitoria, né? Que são as unidades superiores, né? Que seriam o órgão superior da universidade. Então, essa estrutura hierárquica, é interessante vocês terem ciência, né, de que funciona dessa forma. Então, vocês não precisam ter medo, muitas vezes, de fazer algum tipo de solicitação, né, vocês podem sempre recorrer a alguém, né, a superior. E é importante também, uma coisa que a gente sempre fala, que nem sempre acontece, não é? Mas a gente sempre fala, né, para os nossos alunos, então, principalmente para quem está chegando, é importante vocês terem acesso, vocês fazerem a leitura, né, do regimento geral da universidade, não é? Do estatuto da universidade, porque lá vocês têm todas as informações da estrutura da universidade, como é que a universidade funciona. É, por exemplo, dentro do regimento geral, é que existe, por exemplo, saiu, né, de lá o regulamento disciplinar discente. Então, por exemplo, para vocês terem noção de seus direitos, seus deveres na universidade, vocês recorram, podem recorrer diretamente, né, ao regulamento disciplinar do corpo discente da UEM, que eu vou colocar ali no chat depois. Então, pelo menos o regulamento disciplinar é importante que vocês leiam, é que vocês conheçam aí, né, plenamente seus direitos, seus deveres, né, com uma, de uma forma um pouco mais ampla, o regimento geral da UEM, e o Estatuto da UEM. Então, eu achei importante colocar dessa forma para vocês, né, para que vocês saibam aonde recorrer. Né? Então, não precisam ter preocupação, né, ah, como é que eu vou chegar, por exemplo, no coordenador? Né? Se você sentir, de repente, que não consegue por algum motivo, você sabe aí que tem os chefes, né? Depois você sabe que tem os diretores, depois, por fim, você sabe que tem a reitoria. Então, sintam-se aí muito bem amparados sempre. Também é importante reconhecer os seus deveres, né? O que não é interessante que façam, o que não podem fazer, por exemplo, desrespeitar a instituição, usar bebida alcoólica ou substâncias, né, ou armas dentro da universidade, né, alteração de documentos, né, facilitar a entrada de outras pessoas por conta de ter um acesso facilitado por ser estudante, né, não pode provocar danos ao patrimônio da universidade, né, não pode utilizar equipamento alheio àquilo que é considerado processo de aprendizagem. Procurem sempre respeitar os horários e as regras de permanência nos ambientes, né, porque senão vocês poderão também sofrer algumas sanções, como advertência, repreensão, suspensão por tempo determinado de atividades acadêmicas e, numa situação mais extrema, né, até a expulsão. Então, é interessante, né, vocês conhecerem direitos e deveres aí, para não fazer nada que seja considerado inadequado ou que possa ter alguma sanção, e também para reconhecerem aquilo que vocês, aquilo que podem proteger vocês. Bom, pessoal, o que eu posso dizer aqui é que vocês sejam muito bem-vindos, estamos aqui à disposição, não é, para auxiliá-los naquilo que for necessário. Né, nossos dois cursos, tem um corpo docente, é interessante, uma coisa que eu gostaria só de reiterar, é que nós não temos muitas vezes o hábito, né, de falar o quanto nós temos um perfil diferenciado na universidade pública. Nosso corpo docente realmente é muito capacitado, é realmente um corpo docente preparado, né, para aquilo que foi colocado para fazer. Nós sabemos realmente fazer pesquisa, nós sabemos fazer extensão, nós sabemos ministrar disciplinas. Então, pessoal, vocês estão numa estrutura, né, numa universidade pública renomada. A universidade pública
o EN, como foi colocado pelo professor Romeu, é realmente uma das melhores do país, né? É uma das melhores do Paraná, não é? Então, nós temos realmente, nós estamos num lugar de excelência. Então, podemos e devemos fazer uso de toda essa excelência, seja por meio da pesquisa, seja por meio da extensão, além do ensino. Então, como foi colocado já, não é, pelos diretores, pela diretora professora Nelise, né, pela professora Eliane, pelo professor Fábio, então, reitero também, participem, né, de todas as atividades que tiverem na universidade, vão conhecer outros cursos e se integrem com outros centros acadêmicos, né, isso é muito importante. Então, já fica aqui também o convite, né, para participar de todas as atividades que terão nessa semana. Nós teremos atividades muito interessantes, né, do curso de design de moda, né, tanto separadas como integradas. Nós temos de integradas, por exemplo, fica o convite, vocês têm lá já acesso, né, de todas as atividades da semana, mas nós temos atividades, né, de como se preparar para o ambiente remoto, né, em termos ergonômicos. Vocês têm aí também uma palestra que vai ocorrer com relação a desenvolvimento tecnológico e inovação. Não percam, é bem interessante, até para vocês conhecerem o que é o desenvolvimento tecnológico e a inovação, quais são os ambientes que nós temos na universidade e como promover isso. Então, vai ser uma palestra também bastante interessante. Nós temos uma palestra sobre pesquisa e iniciação científica dentro da universidade e também a atividade extensionista com a possibilidade de bolsa aos discentes, a vocês. Então, assim, tem muitas atividades realmente muito interessantes aqui. Então, participem essa semana e, mais uma vez, como todos estão dizendo aí, sejam muito bem-vindos. Grande abraço a todos, eu passo a palavra para o professor Ronaldo, chefe adjunto do Departamento de Design e Moda. Olá, pessoal, bom dia. Primeiramente, quero agradecer a presença de vocês e dar as minhas boas-vindas aos nossos acadêmicos do curso de Design de Moda, do nosso Departamento de Design e Moda, tá? Que eu e a professora Cristina somos receptivos, tá? Para qualquer dúvida de vocês. Quero falar um pouco do campus regional de Cianorte. É um campus que tem uma boa receptividade. Nós temos, assim, um cinturão verde, como a Anne mostrou do lado. Eu mesmo, como professor, eu vou caminhando pela mata do cinturão verde. Então, é um campus, assim, que é realmente muito bom. Então, sejam bem-vindos. Aproveite tanto o curso de moda como de design, porque são cursos hoje que estão recebendo muitos prêmios, a empregabilidade está alta em termos do Brasil, então são cursos de ponta, como diz, né? Eu acredito muito no curso de moda e muito no curso de design, porque são cursos que vieram para a cidade de Cianorte e transformaram a cidade. Tá? Hoje ela é muito diferente pós os cursos, esses dois cursos do nosso departamento. E o nosso campus regional de Cianorte, tá? Que é um campus também de excelência, e sejam muito bem-vindos. E aí, como a Cristina falou, quinta-feira, eu e ela vamos falar sobre uma coisa muito importante que tem dentro da universidade, o nosso tripé, que é o ensino, que é as suas aulas, a graduação, a extensão, tá? O que se estende para a comunidade, como que a comunidade pode absorver o nosso conhecimento, como nós podemos levar o conhecimento para a comunidade, extensão. E o ensino, os projetos de pesquisa que tem nos dois cursos. Então, são vários cursos. Daí, quinta-feira, nós vamos estar falando especificamente para vocês entenderem como que a pesquisa avança na universidade. Porque a Universidade Estadual de Maringá, ela está sempre num elevado, sempre que tem estatísticas, ela está lá em quinto, sexto, sétimo. Um dos pilares é a pesquisa. E os nossos dois cursos têm pesquisas muito avançadas. Então, a Cristina falou bem do nosso departamento, estamos aí para recebê-los. Tá, meu muito obrigado, sejam bem-vindos, alunos de 2021. E os demais que estão aqui também nos assistindo, né? O segundo, terceiro e o quarto ano. Um grande abraço. Obrigada, professora Cristina, obrigada, professor Ronaldo. Gostaria de agradecer a todos que estão conosco aqui agora. Então, nosso primeiro evento está encerrado, mas a nossa semana está só iniciando. Convido a todos, então, como a professora Cristina e o professor Ronaldo já disseram, para acompanhar os demais
eventos que acontecerão, as demais palestras, e agradeço novamente a cada um que esteve presente aqui. Muito obrigada, desejo um ótimo 2021 para todos vocês, apesar de estarmos começando no meio do ano, é um novo ano para nós, que seja um ótimo 2021 e sejam todos muito bem-vindos novamente à nossa casa, que é a UEM. Obrigada, pessoal, um abração.